Pessoal, esse é definitivamente, mas definitivamente, mas sem sombra de dúvida, o Congresso Nacional do Movimento Brasil Livre mais polêmico de todos os tempos. Vai acontecer no dia 15 e 16 de novembro, no WTC, no mesmo lugar que foi no ano passado, só que dessa vez maior, com mais pessoas e com 50 palestrantes de peso participando de painéis e de debates. Nós vamos ter, inclusive, figuras de esquerda para participar de debates com a gente sobre reforma política, sobre a situação do país, sobre diferentes visões de mundo, debates acalorados. Você também vai participar ativamente disso, fazendo perguntas para os panelistas. E mais, nós vamos ter a presença de Léo Lins, no canal do Otário. Com máscara ou sem máscara? Ele vai mascarado ou vai desmascarado? Vai sem máscara. Ele vai sem máscara! Canal do Otário sem um saco na cabeça, você vai vê-lo ao vivo e vai poder fazer perguntas para ele que você sempre quis fazer. Arthur Duval vai estar lá, eu vou estar lá, coordenadores do MBL, participando de campeonato de debate, a gente discordando, dedo na cara, porradaria, você jogando tomate, palmas e tudo mais, choros, emoções, vídeos que todo o Congresso Nacional tem, tudo que a gente fez nesse ano, e todo aquele debate, toda aquela emoção que você já está acostumado do ano passado, dessa vez elevada à décima potência. Vamos ter também o senador Álvaro Dias, líder do Podemos, que está aí se tornando o maior partido no Senado e está liderando o movimento Muda Senado. Vamos ter também Vinícius Poit, deputado aí do Partido Novo, e vários outros painéis e palestrantes emocionantes. E lembrando que se você é um estudante e não tem carteirinha da Uni, isso é uma condição sine qua non, você não pode ter carteirinha da Uni. Se você é um estudante e não tem carteirinha da Uni, você entra lá com o código estudantil para garantir a meia entrada, que é o quê? O dobro ou a metade do dobro. Ah, gostou? Então você pega uma entrada lá, que é a metade do dobro, coloca lá estudantil, tudo maiúsculo lá de código. E aí você também vai ter um certificado pra você chegar na sua faculdade, seu professor de esquerda odiar e não considerar como hora extra. Então não vai adiantar nada esse certificado, mas você vai ganhar. Então nós estamos esperando você no dia 15 e 16 no maior e mais polêmico evento político do Brasil de todos os tempos. É isso mesmo. Conto com a presença de vocês.